Depois de participar dos nossos bootcamps, Jonas Isaías, que era um administrador de sistemas Linux, começou a receber diversas propostas para atuar como arquiteto cloud e teve o privilégio de escolher para qual delas ele iria aceitar. Confere aí. Eu vim de uma situação muito difícil, fui catador de papel, né? Vendi geladinho, já fui engraxate na vida. Então, cara, se você falasse para mim isso aqui hoje, eu falando para você aqui, jamais eu pensaria que eu poderia chegar, né, e tá trilhando esse caminho. Né? A virada da chave mesmo foi quando as propostas começaram a surgir. Né? Eu não me inscrevi em nenhuma proposta de trabalho. Né? Sempre um headhunter entrou em contato. Chegou semanas assim que eu tive 3 propostas de trabalho. O mais engraçado de tudo isso aí é quando assim, eu tive, passei em 3 entrevistas, né, fui convidado para entrar em 3 empresas e tive a oportunidade, né, e o privilégio de escolher qual delas eu gostaria de estar atuando, né, começando a minha carreira em cloud. E essa que eu estou hoje, né, essa empresa que eu estou hoje, foi mais interessante, porque me ligaram um dia, eu achei até esquisito, né, foi das entrevistas mais rápidas que eu tive, né? Me ligaram, viram meu perfil e tal, eu conversei com o líder técnico, né? Eu tinha líder lá, e ele falou assim, cara, beleza, amanhã a gente te dá um retorno. Aí o retorno já veio com a proposta, com as condições, e tipo assim, você aceita? Aí você da minha esposa assim, ela falou, cara, agora é Deus, cara. Senta o dedão nesse negócio aí e toca o barco. Mas eu falei, pô, são 10 anos de empresa, como é que eu faço agora? Cara, Deus tá nesse negócio aí. E o que você está fazendo hoje? Você foi para qual posição? Cara, eu estou como Cloud Architect agora, Cloud Solution Architect nessa empresa. Né? Profissionalmente falando, né, assim, a gente busca isso, né, financeiramente. Isso é algo que o meu salário, melhorou. Na verdade, melhorou bastante. Né, tem melhorado bastante. Hoje Deus tem me dado a oportunidade de alcançar os sonhos que eu tinha lá atrás, né? Sonhos que eu digo assim, eu sempre gostei de moto, né? Porque eu brinco com minha esposa. E ela falou assim, um dia você vai ter a moto que você gostaria de ter. E hoje Deus me deu essa oportunidade. São sonhos materiais. Mas sonhos, na verdade, assim, de poder compartilhar conhecimento com pessoas, de estar numa FTA, por exemplo, com os gringos lá na Microsoft, por exemplo, falando ali, aprendendo com os caras. Eu jamais imaginava isso já, porque a minha realidade você já conhece lá nas entrevistas anteriores, né? Então, assim, para mim, eu só tenho que agradecer, né? Eu até converso com a minha esposa, né? Foi ser o melhor investimento que eu acho que eu fiz na minha vida, né? Se a palavra pudesse finalizar, assim, com chave de ouro, assim, hashtag gratidão, The Cloud Bootcamp e toda a equipe que participa dessa jornada aí.